Eita, bexiga! Oi, gente, começando mais um vlog pra vocês. É o máximo que eu consigo de animação, porque são 4h59 da manhã e eu tô morrendo de sono. Mas eu tive que acordar agora porque a gente vai viajar. Eu tô com sono, eu não consigo ser feliz assim que eu acordo. Acho que ninguém consegue, mas tudo bem. Gente, olha só o céu. Não tem nem sol ainda. Tá tudo escuro, olha isso. O galo tá cantando em algum lugar dali. Tô vendo seu olho aberto. Bom dia. Ei, tô vendo seu olho aberto, viu? Bom dia. Carinha de sono. Ei. Ele tá processando, Carol. É que toda vez que o pai não acorda, quer que eu levante, eu faço bom. O pai tá processando ainda, calma. Ei, acorda. Acorda. Pia mesmo. E agora são exatamente 7h50 e só estamos pegando a estrada agora. E olha que a gente acordou, era 4 e pouca pra poder se organizar e tudo mais, pra sair mais cedo, porque meu pai queria sair antes das 6. E não rolou. São 7 porque a gente tá saindo agora, quase 8 horas da manhã. E fora que a gente nem comeu ainda. Eu estou aqui faminta. Tô aqui com o Matheus, dá um oi. E aí? Parando aqui para comer. Paramos no posto mesmo de gasolina, porque era o que tinha. A gente não achou uma padaria aqui na cidadezinha que a gente parou. E é isso, comendo salgados, porque é o que tem. Bem saudáveis. Gente, já deixa o like aqui no vídeo. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E me segue lá nas minhas redes sociais também. Vou deixar todas aqui embaixo. E me segue lá se você ainda não me segue. Gente, olha a água desse rio. Isso aqui é uma nascente, ó. Dá até pra ver os peixinhos ali. Isso aqui é uma nascente do rio, na cidade de Pureza. É, tem até ali o povo tomando banho. Aproveitando que a casa tá vazia e com silêncio, vou mostrar pra vocês aqui bem rapidinho. Tá uma baguncinha. Matheus tá ali dormindo. A vovó tá ali dormindo também. A casa é enorme. Aqui é um quarto, aqui é a cozinha. Vou mostrar bem rápido mesmo. A casa tá uma zona. Aqui é a área que ninguém usa da casa. Aqui é uma sala abandonada que só tem troço. Como vocês podem ver, só tem troço mesmo. E aqui é uma área da casa que é cheia de quarto. Que de noite isso aqui aí dá medo. Não vou mentir. É um monte de quarto vazio, assim, que não tem nada e ninguém dorme aqui. E o povo tá descascando milho pra gente assar e cozinhar também. Suelen, dá um oi pro meu vlog. É sério. Dá um oi. Diga oi. Vai, vou postar, viu isso? Vai, não. Eu vou, diga oi direito. Imagina se um cavalo fizesse na tua cara. Eita, bexiga. Viemos dar a casca do milho para as vaquinhas e os bois que estão aqui no cercado. Esse aqui é o maior boi de todos da fazenda. Consequentemente também é o pai de todos. Ele é pai de quase todos os bezerros aqui da fazenda. Né, Thor? O nome dele é Thor. Tão forte que ele é. Não recebe comidinha na boca. Não é ele não. Foi só lindo. Bom dia, povo. Acabou que ontem eu nem gravei mais nada e já tô aqui, acabei de acordar. Já estamos preparando feijão pra fazer feijoada. A outra tá com a mesma roupa. Mulher tá com a mesma roupa de outra, não tem vergonha não. Estamos indo agora pegar limão no pé pra fazer suquinho. A outra ali de bota e tudo, que coisa mais linda. Esse pezinho de limão aqui. Olha só. Isso é ruim de tirar, um limãozinho aqui, ó. Tiradinho da hora pra fazer suco.
Tô indo andar de cavalo agora, minha gente. Olha o estado dessa minha calça. Toda rasgada, mas eu gosto de andar assim. Eu pego a calça mais surrada que eu tenho pra andar de cavalo. Eu coloquei uma blusa do meu pai. Falta só a bota no pé. E vamos embora. Achamos o gado aqui da fazenda. Uma parte dele. Tava escondidinho aqui no meio dos matos. Do nada veio um negócio branco bem pequenininho. A gente foi catar o que era. Do nada um bezerrinho sozinho aqui, abandonado. Os outros estão tudo lá atrás e ele aqui, sozinho, bichinho. E tá bem pequenininho, acho que nasceu há pouco tempo. Aí foi? Cadê o Dodói? Como foi o Dodói? Tu machucou aonde? Aqui. Aqui? O Dodói. Comendo o quê? Popoca. Popoca. Dando banho agora, depois de um dia correndo. Não é não? Eita, chega Rafael na cara da égua. Eu vou escrever meu nome aqui, ó. É isso aí, grupo aí, e aí? Grudo não é suor, menino. Não, mas ela tá podre mesmo. Ela é cinza e ela tá bege. Ah, o medo de um coice é enorme. Olha pra mim, não. Olha pra lá. Mas confiando em Feito Roberto, que diz que ela não dá coisa. O papo está aqui agora, terminando de montar a fogueira para poder acender, pra gente comer milho assado, que desde que eu cheguei eu quero comer milho assado, ninguém assou milho para me comer. Vamos acender a fogueira e ela tá só de um lado, minha gente. Esse lado aqui ela não acendeu, tá só ali. Ai, que droga. Não fizemos o trabalho da forma correta. Não teve infância. Nossa, Finalmente, milhinho sendo assado, o papai tá fazendo churrasco, né, pai? Dá um oi, pai. Oi. Qual foi o neném que entrou na banheira aí, de roupa e tudo? vai ficar de castigo. Eita! Tu vai ficar de castigo? Olha ele, vaqueiro. Pança sabe dar legal no meu vídeo, nos meus vídeos. Aparecendo de maquiagem pra vocês pelo menos uma vez nesse vlog, quando eu era decente. Tô aqui tentando fazer umas fotos, me maquiei pra tentar fazer umas fotos. Estou literalmente na frente do sol. Eu não tô conseguindo nem ver o que eu tô gravando na tela do celular, porque o sol está literalmente na minha cara. E vim fazer umas fotinhas, porque meu Instagram faz 12 dias que não tem foto nenhuma no feed. Gente, esse é o último dia aqui na fazenda, a gente já vai embora amanhã cedo, então já vou encerrando o vlog por aqui. Espero que estejam gostando desse tipo de conteúdo. Me deem dicas de vídeo aqui nos comentários, já deixa o like, não esquece de se inscrever no canal também. Minha irmã ali passando atrás, participando do vídeo sem querer. E é isso, gente. Espero voltar com muito conteúdo pra vocês e